cidade de Nege, ao nobre Lino Juan de Ere, que era um homem simples e humilde. Na aparição, pediu que ele dissesse ao bispo da cidade para construir a igreja em sua honra, para mostrar todo o seu amor, compaixão, socorro e proteção. Juan de Ere então transmitiu seu pedido, porém o bispo, incrédulo, exigiu alguma prova de sua aparição. Nossa Senhora de Guadalupe fez crescer flores em pleno inverno no topo da montanha onde se encontrava o Juan de Ere, um lugar semi-desértico que crescia em espinhos e ervas do mundo. Juan de Ere cortou uma boa variedade das flores, enrolou em seu manto e foi mostrar ao bispo. Ao desenrolar o manto, onde estavam as flores, caíram ao chão as rosas. No ponto estava pintado o que hoje se conhece como a imagem da Virgem de Guadalupe. Quando o bispo e todos que estavam presentes naquele momento viram a sua imagem, caíram de joelhos. Ficaram incrédulos, admirados. O bispo, em profundo arrependimento, chorava, rezando e pedindo perdão por não ter atendido seu pedido. Ao se pôr de pé, o bispo desamarrou do pescoço de Juan de Ere a roupa que aparecia sua imagem e levou-a para ser colocada em sua capela. No dia seguinte, o bispo mandou Juan de Ere lhe mostrar onde deveria ser erguida a igreja de Nossa Senhora. Após erguida, o bispo transferiu sua imagem para a igreja principal, retirando-a de sua capela em seu palácio, levando sua imagem para que todos pudessem ver, admirar e fazer orações. O manto de Juan de Ere, no qual está impressa a imagem de Nossa Senhora, é feito de um tecido conhecido no México como tílio. É feito de tecido grosseiro e deveria ter se desfeito há muito tempo. Em média, ele dura 15 anos. O manto de Guadalupe tem hoje 482 anos. Portanto, não deveria restar nada dele. A Nossa Senhora foi nomeada de Guadalupe. A origem do nome de Guadalupe sempre foi motivo de controvérsias. Está localizado no mosteiro.